Vamos, filha, vamos, filha. Precisamos sair daqui. Eles estão vindo, tá ficando cada vez mais quente. Calma, calma, calma. Vai, vai, rápido. Você na frente, você na frente. Vamos, sua mãe tá lá fora. Vamos conseguir por ela. Não inale isso. O que é isso? Vem cá, vem cá! Calma, calma! Vai ficar tudo bem! Vai ficar tudo bem! Não dorme agora! Não dorme agora! Não dorme agora! Não dorme agora.